buscando uma entrevista com o Bayern, o Chelsea com o Man, na temporada buscando o tempo que está no programa, dele disputa o terceiro ano, o Chelsea está em Taiwan, você aí está malacatia, o Chelsea faras, logo na bolsa atual, modelo da Nova. Kapitas dari mana pemberdayaanku?
Bitas ta dua akapatay mo nyata riyan na kapitas ta dua akapatay mo sekai membagiku namun si kenung